O meu nome é Silvia Rosane, eu sou de Andradina, São Paulo. E eu sou casada, tenho 3 filhos e aposentei. Então, quando eu aposentei, a gente fica muito parada, sem fazer nada, né? Eu entrei no YouTube e achei você, caí de paraquedas lá, gostei da sua aula. E você já costurava? Olha, eu costurava, mas já fazia, acho que uns quase 30 anos que eu não costurava. Eu costurei só na... Ou seja, você tinha uma máquina de costura. É, eu costurava quando meus filhos eram pequenos. Você levou aí para uma live de costura? Vou te falar, a minha mãe era artesã. Aí eu perdi minha mãe em 2018. Então, para não entrar em depressão, eu falei, eu vou fazer alguma coisa que eu goste, né? Foi aí que eu conheci você e amei a maneira como é feito o straight quilt. Você não fazia costura, você fazia costura de roupas. Eu nunca fiz nada de artesanato na minha vida. Nada de costura criativa. Não. Bolsa, necessaire, até então, não. Até assistir live minha, você não tinha feito. Nunca. Nunca. Então você não tinha ideia do que era o quilting também. Não, quilt eu nunca nem ouvi falar. Nunca ouvi falar essa palavra. E o que fez você cair de paraquedas numa live e comprar um curso? De uma coisa que você nunca nem tinha ouvido falar. Então, mas é porque a maneira como você ensina é super fácil e bom de fazer, porque é numa máquina comum e eu consigo fazer, porque até então eu não conseguia. Mas você chegou a fazer alguma, participar de alguma semana do Quilting Fácil ou você foi direto para... Fazendo a semana, que até eu fiz o primeiro, primeira peça, foi essa daqui, ó. Que eu fiz lá com você. Sabe? Amei, eu guardei, fazer assim, bem feito tudo. E você me incentivou muito, né? Você sabe que eu tava desanimada, não queria nada com nada. Você me ligou, eu levei até um susto. Aí você até não me atendeu, eu te liguei e você desligou na minha cara. Não, mentira, eu te liguei, tocou, você não atendeu. Daí eu liguei de novo, falei, vou ligar de novo, como assim não me atende? E aí com essa persistência toda, eu acabei amando, porque de fato, igual você fala, a gente acaba apaixonando, né? Você já tinha feito algum curso online antes? Não, eu nunca fiz nada online, nada, nada, nada. Eu comprei também aquele da Diana DeMarco, que é de costura, mas eu não, nunca fiz nada. Eu assisti algumas aulas, acabei não fazendo, mas ainda pertenço, mas eu não fiz nada. Não tenho dificuldade nenhuma, tá tudo ali, todos os moldes, tudo bem explicado. A sua aula de explicação é fora do comum. Você não tem preguiça, nada. Você ensina até a gente aprender. E é legal também porque o curso é vitalício, né? Maravilhoso. Então, não tem necessidade de ficar louca, porque aquele lá eu perdi. Não, não perdi. Tá lá na minha plataforma. Eu vou dentro do tempo. Eu faço. Quando eu não posso, eu volto lá e faço. E assim vai indo. Apesar de que quase todas as alunas querem fazer rapidinho, né? Porque uma posta a tarefa feita, as outras querem mostrar também que fizeram. É, porque, e outra, é muito bonito, né? É muito lindo, assim, os blocos. Você fica doido para ver como que ficaram. E a gente fica doido para ver como que vai ficar, entendeu? Com a tua falta de prática com o quilting, você teve alguma dificuldade de ir para a máquina quiltar? No começo, eu achava que eu nem ia conseguir. Eu sentei aqui, peguei o molde, passei lá e fiz. Entendeu? E teve uns que não ficou perfeito. E a gente vai tentando, aí você E ensina. daí, o que que eu falava para você quando eu não ficava perfeito? Uma das coisas maravilhosas que tem também nesse curso seu é isso daí, você ensina a gente refazer, entendeu? Como fazer. E perfeito, né? É, eu acho legal porque o avesso é lindo. O avesso é maravilhoso, entendeu? Tanto direito quanto avesso. Aqui, sabe o que que eu vou fazer? Um caminho de mesa, que vai ser a frente e o verso, ó. Perfeito, olha que perfeição. Eu Para tava... quem não sabia nada, né, Silvia? Para quem disse, Então, mas... começou com nhenhenhen no grupo dizendo que eu vou desistir. Aí eu peguei o telefone e falei: que história é essa que você vai desistir? Como assim vai desistir? Estou no grupo lá, gente, eu levei um susto porque tocou meu telefone e eu vi Bia Abdala, não pode ser, mas eu atendi, não é que era ela? Eu achava que não era nunca, minha filha. Eu falei, a Bila? Será que a Bia me dava? Não estou entendendo. Era.
Eu estou muito feliz porque, nossa, gente, agora eu tenho que fazer, sabe? Aliás, eu estou cheia de trabalhos para fazer. A gente nem consegue fazer tudo que quer. Fiz muitas coisas já. Muitas coisas não estão aqui porque eu dei, né? E me diz uma coisa. Alguém notou a diferença na Silvia de agora, da Silvia de antes? É, eu reclamava muito da vida, ficava só reclamando, que eu só ficava dentro de casa, lavando louça, lavar roupa, tô cansada, e reclamava muito. Agora, minha filha, eu levo a vida de boa, tem que lavar roupa, lava, rindo, brincando, feliz, porque eu sei que eu, a hora que eu terminar, eu tenho o que fazer. É maravilhoso. Ai, isso. Que delícia, que delícia. É, porque às vezes as pessoas que estão ao redor até não percebem a mudança, mas a gente percebe. A gente percebe o que o artesanato faz com a gente, né? A transformação. E sabe, Silvia, que já tem vários estudos que provam isso hoje, que o cérebro da gente, ele recebe uma carga de energia quase igual a comer, quase igual não, acho que até se bobear maior do que comer chocolate, do que relações amorosas, quando você dispara aquela adrenalina, aquela parte de sensação de bem-estar mesmo, que você recebe com açúcar. Com açúcar a gente recebe bastante, né? Por isso que o açúcar vicia. Hoje em dia já está comprovado que o artesanato faz esse mesmo efeito nas pessoas. Por isso que tantos psiquiatras e psicólogos indicam terapia, você para junto com a terapia, você fazer algo artesanal, algo com as mãos. Porque não é só o bem-estar de você estar trabalhando com as mãos, é o bem-estar de você ver algo que você fez sendo se materializando, virando algo concreto mesmo, né? É verdade, é a pura verdade. Eu não paro, porque eu faço isso aqui e à noite ainda faço meu tricôzinho, faço minhas outras coisas e eu amo, amo. Então eu estou super feliz mesmo, estou contente. Eu acertei quando eu entrei na live sua e comprei o curso, foi maravilhoso mesmo. Que delícia saber. Bom demais. Sem falar que a Silvia não só acertou, como se mostrou capaz para ir para o profissional, né? Hoje ela é aluna do Straight Quilting Profissional. E então, estar no profissional não é para qualquer um. Mesmo, olha, benza Deus, olha, eu estou feliz. Deixa eu te perguntar, a tua mãe fazia artesanato, ela fazia que tipo de artesanato? Minha mãe, ela fazia tricô, crochê, fazia bolsa, fazia boneca. Tudo que você imaginar nessa vida, que você falasse para ela, ela fazia. E é uma pena que ela foi embora, porque eu tenho certeza que ela ia amar aprender o straight quilting, amar. E ela ia tirar de letra. Fala um pouquinho sobre o desafio aí, com quem está assistindo, como é que funcionam os desafios. Ah, o desafio nosso, a gente faz em dupla, nós. Aí você lança um desafio, ó, a parceria manda bala e mostra lá para todo mundo, né? E a dupla que você conhece, como é que é? Olha, para falar em turma, eu esqueci de falar do nosso grupo, que o nosso grupo é simplesmente maravilhoso, realmente é uma família, as madrinhas são maravilhosas, elas ajudam, olha, todo mundo uma apoia a outra, quando você tá... Hoje mesmo eu procurei a Luzia, a madrinha, porque eu quero emendar um no outro, e eu fiz de uma maneira que eu acho que você faz, não sei. E ela pegou e me explicou direitinho, ajudou. E eu estou fazendo. Vai ficar maravilhoso. Quem não sabe o que é a madrinha, quer dizer, quem só conhece a madrinha tradicional, aquela madrinha de batismo, conta aí o que são as madrinhas. Madrinhas são pessoas que já estão no curso profissional há mais tempo e têm capacidade de estar ensinando a gente, dar apoio. Apoia a gente no que for preciso. A gente é uma família mesmo, é muito legal. É uma maneira bem boa de você aprender, né? Porque uma apoiando a outra. E os desafios é legal porque praticamente assim, obriga a você pensar, a praticar melhor, né? E com isso incentiva, né? E daí o que é melhor é que você vê que a ideia que você teve, de repente uma outra dupla teve uma ideia totalmente diferente. Você fica, meu Deus, mas da onde? Nossa. E quando você vê, é um monte de bloco parecido e tudo diferente. É incrível, né? Só que, olha, menina, tem trabalhos maravilhosos que deixam a gente assim, de boca aberta mesmo.
Mas eu consigo. Mas o gostoso é que a gente vai vendo a evolução. Eu acho que o mais legal é isso. Foi por isso que eu pensei nos módulos serem bem assim, separadinhos mesmo. Módulo, desafio, grupo, postagem. Eu pensei em todo o projeto quando eu comecei a criar o curso. Bato o olho numa peça e eu já quero desenvolver aquela peça do meu jeito. Eu não preciso de molde, não preciso de medida. Vejo uma bolsa, eu já vou lá e já quero desenhar a bolsa e quero adaptar e fazer uma alça diferente, um bolso diferente. Então, eu acho que isso dá liberdade para a gente conseguir criar. E eu vejo isso nas minhas alunas, porque elas acabaram com a minha técnica, com o meu método de ensinar a ver o PDF está lá para elas baixarem. Mas também tem o passo a passo e eu sempre incentivo a ir para o papel milimetrado e tentar desenhar os moldes para tentar fazer, para tentar adaptar, para criar os meus desafios, criarem novos moldes. Então, isso acho que vai aguçando a vontade de criar, né? E quando elas vêm, tá todo mundo criando. Eu tô falando por mim, mas eu tenho certeza que todas. A gente gosta do PDF, mas eu jamais deixo de assistir como é feito. Você dá aula primeiro mostrando, a gente assiste, acompanha. Tudinho. Entra um e-mail aqui, dois e tanto ali. Presta atenção. Entendeu? Aí, a hora que você vai pegar o PDF, você já tá sabendo o que você tá fazendo, entendeu? Eu boto ali, mas eu sei. As pessoas pensam que o straight quilting, porque eu falo que é o pé de máquina de costura reta, elas só vão fazer uma tela seu costura reta. Aí, quando elas começam a ver os desenhos das minhas alunas, os meus, ficam, mas peraí, como é que você fez isso com o pé de costura reta? Eu falei, ué, mas você não costura uma saia godê? E não tem uma costura curva para saia godê? Você não faz uma peça curva? Por que você não vai conseguir fazer um quilting curvo? É só você ter a técnica. É, tem que ter a técnica, assim, aprender, assistir suas aulas. É muito bom assistir a aula, porque mesmo eu que tenho a prática de costura, tem que assistir a aula. Se você assistir a aula e outra, praticar, né? Quanto mais você pratica, mais você faz, mais você vai aprendendo. Bom, eu sempre falo que ninguém nasceu já correndo maratona, né? Eu acho que todo mundo primeiro começou a sentar, depois começou a engatinhar, daí depois ficou em pé, daí deu o primeiro passinho, o segundo passinho, caiu, levantou. Ninguém corre. Para a gente conseguir correr uma maratona, a gente tem que dar o primeiro passo. Não é? Uma das vantagens também de assistir as suas aulas, assim, porque além de você ensinar o patchwork e o straight quilt, você dá muita dica, né? Então é legal, porque a gente vai aprendendo. Tudo é aprendizado. Você tem que estar ali, sempre ligada. Falar para todo mundo que estiver assistindo a gente que realmente o curso é maravilhoso e a gente tem toda assistência, sim, tem uma equipe maravilhosa, a gente acaba sendo uma família, gente. Tem o nosso grupo, tem a turma toda e cada uma faz uma coisa mais linda que a outra e a gente vai aprendendo, e aquela que fez diferente manda o molde para a gente, manda tudo e você vai aprendendo, aprendendo, aprendendo. É maravilhoso, de verdade. É, eu procurei você mais para não entrar em depressão. Acho que a pessoa não tem que entrar em depressão. A hora que você vê que você não está vazia a tua vida, procura a Bia Bidari e vamos fazer o curso com a gente. É muito bom, tá? Ele preenche muito a vida da gente. Você tem... Ixi, eu adoro. Eu tenho muita coisa para fazer e de primeiro não tinha nada. Já pensou ficar em casa aposentada, sentada num sofá, comendo o dia inteiro e vendo TV? Deus me livre. Nossa, não, né? Daí a gente não ia conseguir, depois, quando terminasse a pandemia, a gente não ia conseguir nem levantar, porque a gente já tá tão gorda só assistindo a televisão comendo. Obrigada, Silvia, por estar aqui comigo. Obrigada por ter me convidado, muito obrigada. Eu tô aqui representando todas as minhas amigas que são fera no assunto já. Nós somos design. São designers de quilting. As minhas do profissional são designers de quilting, porque já evoluíram. Obrigada, Silvia. Beijo. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.